É o item de número 12, que trata do pedido de medida cautelar interposto pela CoEgerva Linha Aparecida Energia e pela CoEgerva Linha Jacinto S.A., com vistas à suspensão e inexigibilidade de entrega de energia dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, que foram oriundos do edital número 10 de 2013, do leilão A-5 do mesmo ano. Diretor Relator, Tiago de Barros Correia. As PCHs Linha Aparecida e Linha Jacinto foram otorgadas à COGEVA Linha Aparecida SA e a COGEVA Linha Jacinto SA por meio das resoluções autorizativas de número 13.071 e 13.072, ambas de 23 de agosto de 2011, respectivamente. Da energia proveniente desse empreendimento, que são 21 MW médios, foram comercializados por meio do leilão número 10 de 2013, que foi denominado leilão A-5, Cujo início de suprimento se dá agora em 1 de maio de 2018. Em 5 de dezembro de 2017, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica informou que os contratos de concessão de energia no ambiente regulado, de número 17987-18021, já assinados pela Companhia de Estado do Amapá e pela Caixa Econômica Federal, bem como os contratos de constituição de garantia via vinculação de receitas referentes aos CCRs assinados com a SEB a Distribuição, ainda não tinham sido assinados. Em essa razão, a SCG notificou as empresas a apresentarem suas alegações a título de contraditória para defesa, no processo a assim ser instaurado para execução da garantia de fiel cumprimento. E, no dia 21 de dezembro, as interessadas protocolaram pedido de suspensão de toda ou qualquer obrigação inerente às autógrafas da PCH, até o trânsito em julgado do processo, que tramita junto à décima vara da Fazenda Pública de Porto Alegre, e a suspensão de toda qualquer obrigação prevista no edital, de número 10, que foi o leilão a menos 5, bem como da entrega de energia dos CCRs firmados em decorrência do certame. Em 30 de abril de 2016, as PCHs Linha Aparecida e Linha Jacinto protocolaram requerimento de medida Cautelar, com vistas à suspensão e não participação das requerentes nas contabilizações e liquidações da CCE a partir de 1 de maio de 2018, suspendendo a exigibilidade da entrega da energia dos contratos, oriundos do leilão a menos 5 de 2013, até que a ANEL analise de decida si, a respeito dos requerimentos pendentes de instrução e a suspensão e inegibilidade de toda qualquer obrigação prevista no edital do leilão a menos 5, bem como da entrega de energia dos CCRs firmados em decorrência do certame com fundamento no artigo 19 da lei número 13.360. No dia 7 de maio, processo é o processo foi distribuído ao relatório. Procuradoria a procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Trata-se aqui do requerimento de medida cautelar com o objetivo de que as requerentes não participem das contabilizações e liquidações da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica a partir de 1 de maio de 2018 e de que seja suspensa e inexigível toda e qualquer obrigação prevista no edital do referido leilão, de maneira liminar. De que, considerando a inviabilidade ambiental, um eventual fracasso das demandas judiciais em custos e futuras e as consequentes inadimplências. Alternativamente, que sejam considerados resolvidos os contratos por execução voluntária decorrente de caso fortuito, por ato do poder público, sem aplicação de qualquer sanção ou penalidade. Pede ainda que, em qualquer decisão, seja reconhecida a excludente de responsabilidade até que o processo judicial seja julgado e aferida a possibilidade ou não de serem construídas as usinas. Tais tá pedidos se fundamentam em decisão da Fundação Estadual de Proteção Ambiental do Rio, de, do Rio Grande do Sul, a FEPAM, de não renovar as licenças de instalação da PCH linha Aparecida e linha Jacinto, decorrente de recomendação do Ministério Público Estadual do Rio Grande do Sul. Com início de suprimento dos contratos vencedores do Leilão A-5 de 2013, em 1 de maio deste ano, a CCE, ao contabilizar o mês de maio de 2018, inevitavelmente imporá obrigações financeiras decorrentes da ausência de geração. Das usinas requerentes. Assim, ao não cumprir com seus compromissos de geração, o agente da CCE restará exposto ao mercado de curto prazo, submetendo-se ao valor do PLD, que é o preço de liquidação de diferenças, ou deverá apresentar contratos de compra de energia em quantidade equivalente aos CCRs acossinados. Alegam as recorrentes que estão impedidas de cumprir seus compromissos contratuais por motivos dos quais não deu causa, notadamente o indeferimento de suas licenças ambientais pela FEPAM após terem-se sagrados vencedoras do leilão. Que é Mane 5. Tais indeferimentos foram fundamentados em recomendação do Ministério Público Estadual, razão pela qual entende ser caso de excludente de responsabilidade abarcados pelo artigo 19 da Lei nº 13.360. Alego ainda que se encontram pendentes de decisão dessa agência dois protocolos administrativos conexos ao tema, em que solicitam a suspensão das obrigações assumidas tanto com a outorga quanto com o certame do qual resultou a assinatura do citado CCARs. No caso, a medida cautelar exige a demonstração inequívoca e cumulativa dos requisitos de fumo e e do perículo em mora. Assim, os requisitos para definir a medida cautelar são a semelhança das alegações apresentadas e o fundado receio de dano irreparável de difícil reparação alegam as requerentes que o FUME Boniúres é pautado no direito de que elas têm de ver avaliados por essa agência seus pedidos de excludente responsabilidade pela não execução das obras das já citadas PCHs. da falta decorre, segundo alegam, única e exclusivamente da suspensão da licença de instalação pela FEPAM. Por outro lado, a iminência da contabilização da CCE aos contratos de venda de energia lastreados nas usinas pendentes da construção, imporá as recorrentes em é, débitos remontantes para os quais elas não dispõem de recursos para satisfazê-los. A persistir essa situação e a falta de entrega de energia com a consequente contabilização pela CCE, levará à inadimplência contratual das requerentes perante as compradoras de energia e redundará com isso na rescisão dos contratos e exigência das multas e compensações neles previstas. Sem a conclusão da análise dos preços protocolados pelas recorrentes, entendo presentes os requisitos do FUME boniures e do Perículo Mora. Que autorizam a concessão da medida cautelar buscada. Contudo, tal medida deve ser limitada ao período até a decisão do mérito dos pleitos pendentes. Esse mérito eu até tinha tentado trazer, tava na pauta, era o item que eu pedi para retirar de pauta, item 13. E aí a ideia era da perda de objeto na cautelar. Mas aí teve que ter uma, uma análise um pouco mais pormenorizada. Eu acredito que eu trago de volta, mas ah, já vai ser no mês de, de junho já vai ter. Efeitos contábeis. Então, é importante que a decisão ocorra, pelo menos cautelamente, ainda nesse mês. Então, diante do exposto, e considerando que com o processo 48.500.000 de 2004 de 18, e no de 2004, de 81, voto pela concessão de medida cautelar, o pedido interposto pela Cogerva, linha Aparecida NGSA, e pela Cogerva linha Jacinto SA para até a decisão do mérito dos pleitos de excludente de responsabilidade e resolução dos contratos por uma execução involuntária em avaliação no âmbito desses processos, suspender a entrega de energia dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, CCARs, oriundos do edital de número 10 de 2013, o leilão a menos 5 daquele ano. E toda e qualquer obrigação prevista no citado edital é o voto. Em discussão. Em votação. Acompanhe o relator também voto com o relator, proclamo que a diretoria então decidiu pela concessão de medida cautelar ao pedido interposto pela Cogera Linha Aparecida Energia SA e pela Cogera Linha Jacinto SA para até a decisão do mérito dos pleitos de excludente de responsabilidade e resolução dos contratos por inexecução Involuntária em avaliação no âmbito desta, destes processos, suspender. 1. Um, entrega de energia dos contratos de comercialização de energia no Ambiente Regulado, CCAR, oriundo do edital 10-2013 do Leilão A-5 de 2013, e 2. Toda e qualquer obrigação prevista no citado edital. Próximo item.